Esculachou, leva o Gustavo agora. Mano, não tem nem como sair. Eu dou quase. Mano, manda o vídeo se for. Leva muito difícil. Eu não tenho como eu passar. Manda vídeo aí depois aí. Pra gente ver tudinho. Pra gente ver tudinho. Enquanto isso, bora ver o trauma. Trauma. Aí depois eu vejo a conta do gamer. Essa aqui? Me fala aí qual é o que tá certo aqui. Calma, gamer. Depois eu vou lá. Arroba. E aí, André? Bem-vindo à live. A deca é boa. Depois joga atrás no 87. Sim. É a primeira? A primeira, a segunda, a terceira, a quarta. Qual é? Mande um comando no vídeo. Manda no. Tu tem meu privado no Omelete. Então manda no Omelete que é mais fácil. Lá não tem nada pra esconder mesmo? Primeira. A primeira. É o dele. Será? Será que é dele? Eu pulei, toma. Nem vi a moeda. Opa. Ó, nem vi a segunda, rapaz. GG. Primeiro. É, doido. GG de primeira, rapaz, tudo tão bom assim. Vou deixar até desconcluído aqui pra depois pegar as moedas. Não. Bom, ok.